Todo mundo quer ver de perto o artilheiro do time, conhecer a sensação do Campeonato Brasileiro. Marcelo desviou e fez 1 a 0 Bahia. Marcelo divide com o zagueiro Antônio Carlos e bate forte no cantinho. Belo empate pro Bahia. Marcelo também de cabeça completa. O jovem e talentoso Marcelo recebe de Erasmo e toca na saída do goleiro. Leniton cruza de novo e lá está ele, Marcelo, para meter a cabeça e marcar o terceiro dele no jogo. O gol do Bahia, o gol de Marcelo. E o artilheiro Marcelo sobe sozinho para empatar. Marcelo ganha de Júnior Baiano na corrida, toca por cobertura e engana o goleiro Gilmar. Meu nome é Marcelo Silva Ramos, tenho 22 anos, 1,77m, 71kg. Comecei no Bahia, né? Primeira vez que eu saio da minha cidade, né? Passou, Rodrigo cruzou, bateu para trás, tentou um gol de letra. Toque grande! Vale a pena ver de novo. Marcelo e uma grande defesa. Cruzamento do Paulo na grande área, bateu na rede pelo lado de fora. Uma resposta rápida com Marcelo dentro da grande área. E ele é sempre perigo, mas... Não, eu só reclamei do cartão amarelo que eu tomei, tudo bem, mas não falei nada pra ele. Eu só falei, então você vai escutar o time todo, não falei nada pra ele. Qual dos dois vai ser o artilheiro do Campeonato Brasileiro? O Marcelo. Não, o Paulinho é... foi contratado pra ser o artilheiro do Campeonato. Cruzeiro e Corinthians no Mineirão, 12 segundos de jogo e Marcelo faz para o Cruzeiro o gol mais rápido do campeonato. E o Marcelo faz o seu terceiro gol deste jogo de hoje. Realmente eu vou procurar fazer com que a torcida esqueça o Ronaldo. Deu a volta, ajeitou pro Careca, levantou, olha lá o Marcelo, gol! Vai no cruzamento, Vitor, olha a sobra, Marcelo, e o quarto gol do Cruzeiro! Colocou lá dentro, um CSA, um Cruzeiro, Péricles. E desta vez a sorte ajudou, porque o Marcelo foi dar aquele chutão. Nonato lançou o Dinei. Ele disputou com o Cavaleiro e caiu na área. Pênalti. Caiu o Dinei, foi pro chão. Veja por outro ângulo. Cavaleiro puxa o braço do Dinei. Foi pro chão, é pênalti. Marcelo bateu e fez Cruzeiro 1 a 0. Rodrigo Silva arrancou pela direita, entrou na área, dividiu com Renato e caiu. Marcelo fez 1 a 0. Este foi o segundo gol de pênalti que Marcelo marcou pelo Cruzeiro em dois jogos. Bola levantada, olha o gol, olha o gol! Gol do Cruzeiro! Marcelo, número 11! Donato rolou a bola, Ricardinho levantou, olha aí, o Marcelo veio e fuzilou de cabeça o goleiro Taffarel. O Cruzeiro empatou no segundo tempo. Éder Lopes dividiu com o Alberto na área e o juiz deu pênalti. Na cobrança, Marcelo definiu o placar. 1 a 1. Na quinta cobrança, Marcelo fez de novo e garantiu o título. Cruzeiro campeão da Taça Governador Eduardo Azeredo. O Campeonato Brasileiro, Grupo A, Cruzeiro e Corinthians. Na saída do Cruzeiro, já veio chegando a cabeçada e gol! 12 segundos! Marcelo, número 7! Cruzeiro 1,
na jogada, Corinthians 0. Agora o segundo do Cruzeiro. Paulinho toca para Marcelo, que dribla o goleiro Ronaldo e faz 2 a 0. Final Cruzeiro 2, Corinthians 0. Paulinho pegou do jeito que ele gosta, encarou a marcação, foi em cima da defesa do Corinthians. Quando abriu, ele tocou no Marcelo. Marcelo entrou com categoria, tirou o goleiro Ronaldo da jogada. Dos pés dele partem as principais jogadas do Cruzeiro. O esquema com três atacantes deu certo porque Marcelo, além de marcar os gols decisivos do time, deixa também os companheiros frente a frente com os goleiros. Segundo tempo agora, mais um cruzamento de Roberto Gaúcho, cabeçada de Vanderlei e gol de Marcelo, aproveitando o rebote da zaga. 2 a 0 Cruzeiro. Roberto Gaúcho, saiu da marcação do Augusto, toca pelo meio, vai Paulinho, Marcelo no canto, olha o gol! Gol do Cruzeiro, Marcelo! 10 e meio do segundo tempo, a virada aqui no Mangueirão, 2 a 1. Paraná e Cruzeiro em Curitiba, debaixo de chuva, Marcelo tabela com Paulinho, se livra do zagueiro e toca na saída de Regis. Cruzeiro 1 a 0. Tema da ação de ataque dos sonhos, Marcelo e Paulinho foram buscar na humildade a fórmula do sucesso. Para eles, o mais importante é dar o passe para o companheiro marcar. Cruzeiro e Botafogo no Mineirão, jogo de muita emoção, pênalti de André Silva e Marcelo. Próprio Marcelo cobra, Cruzeiro 1 a 0. Gol do Cruzeiro! Marcelo! Aos 24 minutos! Roberto Gaúcho cruza e Marcelo outra vez aparece para marcar 2 a 0 Cruzeiro. Esquerda levantada de Roberto. Marcelo sai de trás da defesa. Meteu a cabeça na bola e mandou para o fundo do gol. Agora um belíssimo gol, Marcelo recebeu o lançamento e fez o quinto gol. Final, Cruzeiro 5, Botafogo 3. Marcelo, numa grande jogada de Paulinho, funcionou a dupla. E o Marcelo faz o seu terceiro gol neste jogo de hoje. Tá dando certo, né? Cada jogo a gente tá fazendo um bom trabalho. E acho que temos dois jogos difíceis pela frente, né? Essa vitória foi muito importante para o Cruzeiro. O primeiro gol foi de Marcelo, mas Alberto e Paulinho merecem elogios pela jogada. Repare o lançamento preciso do meio campo. A bola caiu nos pés do atacante. Paulinho deu de bandeja para o artilheiro fazer o nono gol dele no campeonato. Há 10 meses em Belo Horizonte, Marcelo ainda não tinha vivido momentos como esses. E muito mais do que ser um novo ídolo, ele é a maior esperança de classificar o Cruzeiro neste domingo. Aos 41 minutos do primeiro tempo, Paulo Roberto cruzou e Marcelo de cabeça fez o décimo gol dele no campeonato. Agora ele é artilheiro junto com Túlio. Marcelo, comprado ao Bahia por 500 mil reais, passou o Campeonato Mineiro devendo. Mas no Brasileiro, ao lado de Paulinho, ele finalmente mostrou ser artilheiro. Paulo Roberto bate o escanteio, Marcelo sobe no meio da zaga e marca seu 11º gol no Brasileiro, encostando no artilheiro Túlio, que tem 12, 1 a 0 Cruzeiro. O lateral esquerdo Serginho arranca e é derrubado na área. Na cobrança, o artilheiro Marcelo faz o seu 12º gol no Campeonato Brasileiro. Cruzeiro 1, Criciúma 0. Aos 4 minutos, Serginho cruza. O centroavante Marcelo cabeceia livre. Cruzeiro 1 a 0. Segundo tempo, a dupla Paulinho-Marcelo funciona de novo, acompanhe. Paulinho faz o lançamento, a defesa para, pedindo impedimento e Marcelo vai lá para fazer o segundo dele na partida. 3 a 0 Cruzeiro.